Ô, mãe. Rafa, nós roubamos um negócio. Ô. Oi. Oi, tudo bem? Não. Ô Rafa. Tá, mas... Ô Rafa. Tu tem que me Quem ajudar. foi? Tu tem que me ajudar em um negócio. Quê? Tu tem que me ajudar em um negócio. Fala. Eu caí com a moto do pai. E que tu tem que me ajudar. Tá onde? Eu tô na casa de um amigo meu. Tá, e o que eu posso fazer? Tu tem que me ajudar. Eu tô com medo. Tá, mas o que eu posso fazer? Eu tô com medo. Quebrou a moto do pai. Tá, mas quem mandou tu fazer isso? Tá, e agora, Rafa? Me ajuda. Te ajudar como? Eu não tenho como te ajudar. Por favor, Rafa, me ajuda. Mas como eu vou te ajudar? Eu não sei fazer nada disso. Mas agora eu tô com medo, Rafa, de levar esporro do pai. A única coisa que ele vai fazer é dar na tua cara, né? Então, Rafa, me ajuda, por favor. Posso esconder a moto aí? Onde é que tu tá? Onde tu tá? Eu tô na casa de um amigo meu. Tá, mas aonde? Do Jean. Tá, eu não sei onde é que ele mora. Pede ajuda pra ele. Mas ele não sabe de nada. Ele não quer me ajudar. Aí tu liga pra mim, tu acha que eu vou saber alguma coisa? Tá, ô Rafa, eu posso esconder a moto do pai na tua casa? Não. Por que, Rafa? Não, cara, não vai. Ah, para de ficar me dando esporro, Rafa. Ô Rafa, Quem que foi? manda um beijo pro YouTube. Vai tomar no teu cu. Ô Rafa. Cara. Ô Rafa. Manda um beijo pro Vamos YouTube. se fuder, tchau. Ô Rafa, não. Ô Rafa. Ô Rafa, manda um beijo pro YouTube. Desligou. E aí, rapaziada, ó. Nossa amiga aí.